No vídeo de hoje eu vou te falar um pouquinho sobre os cursos gratuitos do Sebrae. Isso mesmo, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e bora pro vídeo. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a Debs, é isso aí. Mais um vídeo sensacional. O Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, isso mesmo. Cara, não puxando palha aí para o Sebrae, mas o Sebrae é sensacional. Você consegue aprender muitas coisas relacionadas à gestão, ali à organização, ao crescimento da sua empresa de forma gratuita no Sebrae. Vamos falar aí um pouquinho sobre como funciona esse modelo aí de cursos gratuitos, beleza? O objetivo do Sebrae, assim como um todo, é fomentar o empreendedorismo no Brasil. Então, o objetivo dele vai ser sim te ajudar aí na sua caminhada de sucesso com o empreendedorismo. Então, nós que já nascemos empreendedores ou pessoas que viram interesse, aquela empreendedora, não gostei, quero empreender, ter meu próprio negócio, o Sebrae vai estar ajudando. Então, ele tem uma central de ajuda enorme. O site dele é muito legal, a plataforma é muito bacana, é otimizada, você pode ver pelo seu celular, tá? Você pode até fazer cursos pelo seu celular. E todos os cursos gratuitos do Sebrae, você sai de lá com certificado. São cursos online, tem alguns cursos também presenciais, mas vamos dar foco nos cursos online. Eu vou deixar aqui embaixo alguns cursos que eu achei interessante, tá? Alguns links e você pode estar clicando para conhecer um pouco mais sobre esses cursos, beleza? No Sebrae tem muito conteúdo, uma comunidade gigantesca com diversas respostas para vários tipos de dúvidas dos empreendedores. O chat deles também é bem bacana, tem uma central de perguntas e respostas bem legal. Então, tudo que você tiver dúvida, você pode procurar lá e se não tiver, você pode gerar uma nova questão, uma nova pergunta que eles vão entrar em contato, eles vão responder tudo de forma gratuita. E o atendimento pelo telefone também é muito bacana. Os atendentes sempre foram muito simpáticos, muito solícitos comigo, tiraram todas as minhas dúvidas, eles não se preocupam. Ai, tá ficando muito tempo aqui, igual o telemarketing, sabe? Chato assim, ah. Não, eles tiram mesmo as suas dúvidas e te tratam da melhor forma possível. Você sabia que o Sebrae tem um blog com artigos que são artigos sensacionais, que te ajudam muito, que ajudam nós, empreendedores, a crescer? É. Tem também um aplicativo de celular e uma plataforma EAD, que é ensino à distância, com mais de 100 cursos, galera, mais de 100 cursos com diversos temas, todos relacionados a empreendedorismo, a pequenas, a micro empresas, a nós que somos autônomos, que somos microempreendedores, que somos empreendedores digitais. Tem muito curso, é muito bacana. A plataforma deles EAD é sensacional, muito bem otimizada e vale a pena você entrar e dar uma olhada nesses 100 cursos que tem. Como eu disse, eu vou deixar o link aqui embaixo, beleza? Galerinha, sabe o que é legal? Lá na plataforma do Sebrae, os cursos, eles são separados por temas. Temas assim, já tenho um negócio, quero abrir o meu negócio, vendas, finanças, leis e muitas outras coisas. Então, independente do que for o seu negócio, qual a área do seu negócio, tem cursos que vão te ajudar na gestão da sua empresa. Não tem burocracia nenhuma, o cadastro é super fácil, é só você entrar, preencher os seus dados e aí você vai se inscrever nos cursos que você tem interesse. E lá na descrição dos cursos, tem falando quando inicia o curso, quando termina o curso, qual o conteúdo programático dos cursos, beleza? E o mais legal, todo curso você ganha um certificado de conclusão do curso. Gente, esse vídeo não é merchan, não tenho parceria com o Sebrae. Nem que eu gostaria, quem me dera ter uma parceria com o grandioso Sebrae, certo? Só que eu quis passar essa informação pra vocês porque o Sebrae já me ajudou em muito. Então, às vezes, a gente acaba pagando aí um contador, pagando um consultor, sendo que já tem essas diversas informações, diversas dúvidas que a gente tem, já estão sanadas, já estão resolvidas dentro do Sebrae. Então é só você entrar, pesquisa. Não custa nada, é de graça. Entra lá, vai aprender a como gerir a sua empresa, a como ter sucesso, como ter mais sucesso aí no seu negócio. E pra quem já sabe, eu sou empreendedora digital, eu trabalho da minha casa aqui, do meu escritório lindo e maravilhoso, tá? Eu não trabalho mais como regime CLT, já saí da empresa, vai fazer mais de um ano. E se você quiser saber um pouco mais sobre o que eu faço, eu vou deixar um link aqui embaixo do treinamento que eu fiz e que me ajudou, me ensinou e vem me ensinando cada vez mais a ter sucesso no marketing digital. Então, momento jabá. Se inscreve, ativa o sininho, compartilha para os seus amigos, compartilha nas suas redes sociais, comenta e bora para o próximo vídeo.